Tá comigo? Tá! Como é que você? Giló! É peixe? Não, peixe não. Peixe é pequeno. É... Mariposa. Borboleta. Formiga. Joaninha. Besouro. Grilo. Abelha. É besouro? Já foi? Já foi. É besouro verde. Não! Não! Não vai! Abelha? Barata! Nossa, meu Deus, eu sei caindo. Vai cair. Aranha! Grilo, já foi? Já foi! Louva a Deus, louva a Deus, louva a Deus! De novo! Agora me ajuda! Freezer! Panela de pipoca! Forno! Forno! Micro-ondas! Joga! Fogo, fogo! Micro-ondas! Fósforo! Já foi! Não!